Realmente, hoje é um dia muito importante para agradecermos a Deus a permissão de termos encontrado com o Meshussama e juntos servirmos a obra divina. Hoje é um dia de festa, de alegria. O natalício de Meshussama é a nossa grande celebração. Hoje é dia de rememorar a vida e a obra de Meshussama e agradecer. Assim podemos comprovar mais uma vez que diante de obstáculos e purificações, o mais importante é não desviarmos os olhos de Meshussama. É alicerçarmos a nossa fé, os nossos pensamentos, palavras e ações em seus ensinamentos e atitudes. É ter o Jorei como força motriz da nossa vida e de todas as nossas ações. É nos empenharmos na prática do amor altruísta, estendendo a mão para as pessoas, ligando-as a Meshussama. Precisamos sempre nos lembrar que Deus está nos esclarecendo a verdade por intermédio de Meshussama. Este é um ponto muito importante, pois graças a ele já sabemos para onde nos dirigir, a quem devemos recorrer e o que precisamos fazer para ganhar força, não é? No início eu imaginei que chegaríamos a quase 1 milhão, não é? O pessoal está meio cansado, acho que não vai se empenhar muito, não sei, né? Mas quando recebi a mensagem, puxa vida, fiquei realmente feliz, emocionado. E naquele momento me lembrei dos poemas de Meshussama, nos quais ele afirma: a hora soou, doravante estenderei minha mão em todas as direções. Vocês lembram desse poema? Tem um outro poema: a hora soou, doravante vou manifestar toda a minha força. Mas tenho certeza de que se tivermos o espírito de servir como a base de todas as nossas ações, tanto na família como no trabalho, na igreja, enfim, em todo lugar, isso nos possibilitará alcançar nossos objetivos e viver grandes experiências, não é? Sendo assim, o que os senhores e as senhoras acham também de fazermos de 2020 mais um ano messiânico do servir? Os senhores e as senhoras concordam? Concordam mesmo? Então, já que por livre e espontânea vontade todos concordaram, né? É muito importante hoje, no natalício de Meshussama, tomarmos essa decisão, não perdermos tempo e darmos início ao ano messiânico do servir de 2020 hoje. Em 2020 iremos comemorar os 25 anos de inauguração do solo sagrado, com a firme decisão de darmos prosseguimento a toda herança espiritual herdada de nossos pioneiros. Em novembro de 2016, fui diagnosticada com hanseníase, doença causada por infecção pela bactéria Mycobacterium leprae. Ela afeta principalmente a pele, os olhos, o nariz, os nervos periféricos e as articulações. Eu fui contaminada através de meu pai, que era portador da doença
e faleceu há 11 anos. Desde seu falecimento, eu tinha sonhos recorrentes em que ele aparecia com um semblante de sofrimento e com vestimentas escuras. Depois de pouco mais de um ano de tratamento, ao invés de regredirem como era o esperado, os sintomas ficaram mais intensos e agressivos. Os médicos estavam pessimistas quanto à possibilidade de recuperação, e eu via minha vida, pouco a pouco, sendo levada pela doença. No entanto, com o passar do tempo, aos poucos fui desviando os meus olhos de Meixo-sama e passei a enxergar apenas o lado material das situações e a parte humana das pessoas com quem convivia, principalmente na igreja. Assim, fui enfraquecendo na fé e acabei me afastando das dedicações. Por esse motivo, durante o período de purificação, eu recebia jorei apenas de minha mãe, quando ela ia à minha casa. Meu marido, que também estava afastado, tomou a decisão de reconsagrar o Ohikari, tirou férias do trabalho e passou a ministrar-me jorei dia e noite. Com a assistência intensiva de jorei, comecei a apresentar melhoras. As dores foram diminuindo, passei a conseguir me levantar e tomar banho sozinha. Minha melhora era visível e constante. Estava bem mais fortalecida e sentia que estava recebendo minha vida de volta pelas divinas mãos de Meixo-sama. Movida por uma profunda gratidão, decidi entregar completamente minha vida a ele e servir incondicionalmente a sua obra. Para tanto, tomei a decisão de reconsagrar meu Ohikari, após 4 anos inativa. Quando iniciei essas assistências, ainda senti algumas dores e febre, mas com a dedicação, fui me desapegando totalmente dos problemas e purificações, e quando percebi, praticamente não sentia mais os sintomas da doença. Na noite anterior ao exame, tive um sonho com Meixo-sama, em que ele levantava a mão em minha direção, a qual emanava sua luz e dizia: "Eu vou limpar você." Realizei os exames e, ao receber o resultado, tive a notícia mais feliz da minha vida, que com muita alegria e gratidão compartilho com todos os senhores. A bactéria estava zerada. O médico disse que eu estava curada da hanseníase e me deu alta definitiva do tratamento. Tenho certeza de que o que ocorreu em minha vida foi um grande milagre de Meixo-sama e que, se não fosse a sagrada luz divina, eu não estaria aqui relatando essa experiência, pois aprendi, por experiência própria, o que Meixo-sama nos ensina. Só seremos felizes se fizermos o próximo feliz. Um, dois, três. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Thank you.
Obrigado! Parabéns!